Deus. Vem da Gomes, também tem um gado. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Bota mais um pouquinho, por favor, então vai acabar. Qual palavrinha mágica? Por favor, muito obrigado. Essa vai ser foda, cara. Aí. Já acabou de novo. Que ogro, cara! A Fiona do Shrek. Meu Deus, tá bom, chega.